Ao nosso lado, o presidente da Assembleia Legislativa do Rio Grande do Norte, Ricardo Mota, que vem à TV União para o nosso programa Conexão RN, para falar sobre alguns assuntos e também uma discussão muito importante, que foi a Assembleia que implantou um projeto que vai assegurar a cidadania eletrônica. Inicialmente, um prazer tê-lo aqui no nosso programa, deputado. É um prazer estar na TV União, Conexão RN. E, portanto, fizemos a implantação, caso os meus queridos telespectadores da TV União, esta semana, segunda-feira, da interatividade da Assembleia Legislativa, que diz respeito aonde poderá se interagir entre as câmaras municipais e a Assembleia Legislativa, o ILP, que é o Instituto Legislativo Potiguar, ministrando cursos e audiências públicas, onde as pessoas, por exemplo, uma audiência pública aqui na Assembleia Legislativa, pessoas possam participar diretamente de Caicó, de Pau dos Ferros, de Açu, de Nova Cruz, de todas as regiões do Rio Grande do Norte, em tempo real, fazendo com que o cidadão se aproxime cada vez mais da Assembleia Legislativa, dando a oportunidade para que essas pessoas possam interagir com o poder legislativo através das ações aqui desenvolvidas no nosso plenário e nas nossas comissões. Deputado, e aí entra as chamadas videoconferência, quer dizer, há essa porta também? Com certeza, as videoconferências com a atuação das pessoas, do cidadão, um cidadão simples, como os vereadores, prefeitos, as lideranças. É uma videoconferência que é pioneira no Brasil, diga-se de passagem, essa interatividade. Inclusive, algumas assembleias já entraram em contato conosco para ver como é o nosso procedimento que estamos adotando aqui na Assembleia Legislativa do nosso Estado. Isso vai fortalecer essa integração? Não tem a menor dúvida, tanto é que a participação foi muito grande. Tivemos no início uma aula do Dr. Luciano Ramos, procurador de justiça junto ao Tribunal de Contas, para duas turmas do Instituto Legislativo Potiguar, bem como para vários presidentes de câmaras municipais, assim como vereadores e também servidores da nossa Casa Legislativa. Deputado, aproveitando o ensejo da sua participação, o senhor vem recentemente um sucesso nas urnas, na eleição do Estado do Rio Grande do Norte. As portas aí de uma eleição para a presidência da Assembleia, como é que está essa discussão também aqui? O que se discute em torno disso aí? O que se discute no momento é o orçamento. A pauta do dia é tratarmos do orçamento de 2015, como é que nós vamos fazer com que os parcos e recursos possam atender os poderes constituídos, os municípios, as emendas parlamentares. A ordem do dia é para tratarmos do orçamento de 2015. E esse tema será tratado no momento adequado, evidentemente, depois da posse do novo governador Robson Faria. O senhor, então, confirma que é candidato à reeleição como presidente? Os colegas querem otorgar o nosso nome, a nossa recondução, mas vamos tratar desse assunto no momento adequado. Muito obrigado, deputado. O programa agradece. Até outra oportunidade para discutir mais assuntos importantes sobre a Assembleia Legislativa. Eu que agradeço essa oportunidade, inclusive dizer também que está tramitando aqui da nossa Casa Legislativa, junto ao Banco do Brasil, um empréstimo da ordem de 850 milhões de reais para atendermos às demandas do nosso Estado. Para tanto, nós temos contato com a colaboração do Banco do Brasil, dos seus dirigentes locais e os seus dirigentes nacionais.